Em governador Valadares, a prefeitura divulgou o resultado do quarto lira deste ano, que é o levantamento de índice rápido do EDES EGIPTE. Os percentuais estão em 4,9%, quase cinco vezes acima do índice aceitável pela Organização Mundial da Saúde, que é apenas de 1%. Os agentes do Centro de Controle de Zoonoses caminham rumo ao combate. Um mosquito transmissor das arboviroses, dengue, zika e chikungunya. Durante o trajeto, surgem as dificuldades. A bandeira é fixada. O profissional toca a campainha e aguarda o morador. Toca novamente e nada. Mesmo assim, a guerra contra o Eds Egipto não termina. Só perderam uma batalha. O mais importante é receber os agentes de combate endemias pra, nas casas, porque infelizmente ainda a gente tem essa, está essa resistência. E depois o morador está nos ajudando com relação a tampar a caixa d'água, ou telar a caixa d'água, jogar água fervente nos ralos uma vez por semana, acondicionar o lixo corretamente, é, colocar areia nos pratinhos de planta. E isso a gente vai, isso o morador vai estar ajudando a gente aí no combate. O quarto lira levantamento de índice rápido do Aedes aegypti, deste ano resultou em um número preocupante, 4,9% de infestação. O agente explica que 90% dos focos continuam sendo encontrados dentro de casa. É, ainda é um alto risco de epidemia e agora nós estamos realizando o tratamento focal, o último tratamento do ano. Então, a gente tá, nós estamos preocupados devido ao verão já começou, o clima quente e também vem as chuvas. E isso é propício para a proliferação do mosquito. Não fomos longe, não. Meio fio, cheio de mato e calçadas com sacolas. O lixo espalhado resulta em acúmulo de água. Olha o flagrante aí. O plástico poderia abrigar milhões de larvas. A equipe das Onozes passou pelas ruas do bairro Santo Agostinho, em governador Valadares, e conversou com o morador para entender como eles estão cuidando da morada. E a forma que lidam com a prevenção e combate ao mosquito. Então a gente pede o morador que ele nos ajude a receber o agente, o agente está tá identificado com o crachá, uniforme. E também temos um, um zap da zoonose, se ele puder passar uma mensagem perguntando pela mensagem se é o agente da zoonose ou não. O zap é 999796742. Isso vai estar nos ajudando. Gente, só corrigindo então o telefone é 99979 como o Lincoln disse, não 43, como está escrito. 99979-6742. O Vitor Gleis corrigiu para a gente. Obrigado. 99979-6742.